Olá, tudo bem? Eu sou Cláudio Araújo, coach e terapeuta transpessoal, e hoje eu quero contar uma história para você. Exatamente nesta semana vão se completar 3 anos que o meu pai deixou este mundo e foi morar no mundo espiritual. Sabe as coisas que eu mais lembro do meu pai? Não foram os presentes que eu ganhei, como talvez o carrinho de controle remoto que ele me deu quando eu tinha uns 10 anos, mas que ele nunca teve dinheiro para poder colocar pilhas novas nele, então só pude brincar uma vez. Ou talvez esse robozinho de corda que eu ganhei quando eu tinha 7 anos, que eu até fiquei doente por causa desse robozinho e ele fez um esforço danado para conseguir dar ele de presente para mim. Essas coisas materiais, elas ficam, mas as pessoas vão embora, como eu vou embora também, e um dia talvez você também vá. Mas tem uma coisa que fica com a gente para sempre, que são as nossas lembranças, são as nossas histórias. Vou te dizer uma coisa, você é a sua história, você é as histórias que você ouviu ao longo da sua vida, assim como eu sou a minha própria história e as histórias que eu escutei ao longo da minha vida. A coisa que eu mais lembro do meu pai, na verdade, sabe o que é? É das histórias que ele contava. Eu me lembro de uma história que ele contava de um soldado durante a Segunda Guerra Mundial que conseguiu matar um soldado alemão que se escondia dentro de um sino de uma igreja. Eu me lembro das histórias que ele contava de quando ele era criança, que ele entrava embaixo dos ônibus para poder ver como que funcionava o mecanismo de direção dos ônibus e depois conseguia construir com pedaços de lata e madeira mecanismos iguais para fazer seus próprios brinquedos. Eu lembro de uma história que ele contou quando ele estava na escola, que o professor dele de matemática chamou 4 alunos grandes, briguentos, para brigar na rua. E ele contava orgulhoso essas histórias. Eu lembro das histórias que ele contava sobre o trabalho dele, sobre as coisas que ele fazia, sobre as coisas que ele sonhava. As histórias que meu pai contou definiu o meu caráter, definiu os meus valores. As histórias que você conta para os seus filhos também vai definir o caráter deles e os valores que eles têm. Vai definir a história da vida dele. Nós estamos chegando no Dia das Crianças. E o que você vai dar de presente para eles? Brinquedos? Roupas? Essas coisas materiais um dia vão passar. Talvez ele nem se lembre mais. Mas a sua presença, aquilo que você conta para ele, a forma como você se comunica, que você conversa com ele, isso ele nunca vai esquecer. E se você não conversar com ele, se você não contar histórias para ele, um dia ele vai se lembrar que você não falava com ele. Então quero fazer um convite para você hoje. Eu descobri, quando estava estudando programação neurolinguística, que as metáforas é uma parte importante do processo de construção da mente da gente. E que através das metáforas a gente consegue acessar o subconsciente das pessoas e falar diretamente com a alma das pessoas. Depois, estudando a minha pós-graduação em psicologia transpessoal, eu fui entendendo como a jornada do herói está presente na vida da gente. E juntando esses dois conhecimentos da psicologia transpessoal com a jornada do herói e a técnica de metáforas dentro da programação neurolinguística, eu comecei a pesquisar como juntar essas coisas e criar uma técnica de se contar histórias que tenha poder terapêutico, que tenha poder de comunicação com o subconsciente das pessoas, tanto para ensinar coisas, para ensinar valores, para gerar novas ideias, para gerar novos insights, para educar e até, por que não dizer, para curar pessoas de suas mágoas, de suas dores. Essa técnica chama-se técnica de metáforas terapêuticas e eu quero convidar você a fazer esta formação e a aprender a como escrever histórias e contar histórias de uma maneira que seja cativante e você poderá utilizar isso com seu filho para que seu filho lembre de você pelas histórias que você contou, por aquilo que você é e que você vai ensinar para ele através da sua fala, através da sua comunicação. Se você se conectou com a minha história, clique no botão abaixo e se inscreva na formação de técnica de metáforas terapêuticas. E aprenda a escrever essas histórias que podem transformar a relação sua com os seus filhos. Um beijo no coração e te vejo lá dentro do curso.